Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então Pessoal, veja bem aqui como Deus nos agradece quando a gente cuida e anda nos mandamentos dele, tá? Tudo que a gente faz com amor, olha aqui para você ver que plantação maravilhosa pra você ver, ó. Isso aqui, pessoal, fiz um vídeo mostrando como que tá, como que Deus recupera, mostra, tá vendo? É só um amor, tá? A gente vai cuidando, tudo que a gente planta aí dá as matérias, dá os frutos, tudo produz. Olha que maravilha. grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor. Bem, pessoal, tô mostrando aqui as mudinhas que eu tô fazendo aqui, olha. Esse aqui é um tomate gigante, tá? Aqui, essas mudinhas pequenininhas aqui é um tomate de corda. Eu praticamente nunca vi por aqui, mas ganhei uns. A dona até comeu, é muito bom, tá? Aqui é uma plantação que não foi para frente. E essas aqui, essas mudinhas aqui, ó, é a mudinha de uma irmã minha lá da Igreja Mundial. Eu não sei o nome dela, esqueci o nome, se é Elisângela, mas olha que muda bonita, olha. É Elisângela, ó. Você vai plantar, estarei levando. Isso aqui, ó, é muda de graviola. Estarei mandando a muda de manga para você também. Tá bom, minha irmã? Pessoal, aqui, ó. Tudo que a gente planta dá. Olha bem para você ver a quantidade de coisa que eu acabo levando. É pouco, mas eu levo. Todo dia um pouquinho, ó. Isso aqui é limão. Isso aqui é mandioca. Isso aqui é laranja. Um carro de milho. Que eu deixo o milho aqui. É um milho especial que eu tô separando. Olha o tanto de chuchu. Uns mamão novos, bonitos. Esse mamão aqui é para dona Andréia, tá? Dona Andréia é outra. É mãe da minha nora. Tá? Esses aqui é os ovos da produção que eu levo, eu vai lá para Barbacena. Isso aqui é a cerola, eu pego um pouco, mas eu tenho mais guardado, que isso aqui é para minha netinha Lívia, tá? Tá bom, pessoal? Olha bem para você ver. Tudo que a gente planta aqui na terra dá. Pessoal, é um conselho, não é um conselho, é uma reflexão, uma palavra que a gente dá. Tudo que a gente adquirir, que se Deus dá a gente, é para a gente cuidar. Olha, eu não poderia ter nada disso aqui se eu ficasse aqui só esperando. Deus me deu a terra, luta. Se Ele deu um trabalho, luta. Pessoal, eu trabalhei 45 anos, eu lutava com o meu serviço. Eu fazia de tudo, do melhor possível no meu trabalho. Eu era até enjoado, vocês sabem, pessoal, de tanto cuidado que eu tinha com o trabalho. Mas foi Deus que me deu. Tudo que a gente tem, Deus me dá. Deus deu esse terreninho, olha o que eu estou aqui, ó, produzindo e levando para o consumo. Isso aqui, pessoal, não é para venda, que não tem, é produção pouca, porque eu faço pouco. Mas Deus fala assim, tudo que produzir você saborear. A gente devemos saborear aquilo que a gente, tão bom a gente fazer as coisas e tá vendo o resultado. Olha, esse pé de limão foi eu plantei, esse pé de laranja aqui também foi eu plantei, essas mandiocas, foi tudo carinho, eu vou estar fazendo mudas. Vou estar mostrando, esse pé de chuchu aqui foi eu, esse de mamão também foi, essa cerola não foi eu, já tinha, mas eu venho cuidando dela e tem várias outras mudas já plantadas. Essas produções aqui é das galinhas que eu tenho. Falou, pessoal?
tá? Eu vou parar por aqui e até um próximo vídeo.